Tá merda. Bota dar aqui, são 3. Destroy your targets. We have the bomb. Get moving. Acho que é sempre. Este mapa é sempre. Oh, foda. Essa Paula tá no meio já. Menos 2. Olha o gajo. Aí, mano, esses gajos são uns acampados. We're planting A. E a pessoa tá vibrando por causa do corpo. Bomb set. Hold for detonation. Tá aí, esse cara. Paula tá de frente, a Paula tá de frente, tá? Deve estar a subir, estava à tua frente em baixo, mas deve estar a subir. À tua esquerda. Vai, vamos lá. Então ela dispara e depois calça à tua. Estão a chegar, estão a chegar aí. Dark, em baixo. Ao fundo. Sim, mas estava a chegar aí, estava aí do lado de fora. Fala, caralho, estão ao fundo de também estava aí outra. Salta e mata. Fica aí, fica aí. Tá uma bomba, tá uma bomba. Estava a te dizer a meia hora que ele estava aí, pá. Tá jogado uma cena. Ah, mas jogado. Aí meio segundo número 3 onde estava a bomba. Está a dizer há 50 minutos. Bravo. Onde é que ele estava? Sai daqui. Tu não conseguiste estar filho, estás a brincar. Switching sides. Não era a tia. Mas aqui vai. Search and destroy. É que o Dark estava mesmo em cima do gajo. Mesmo em cima. Tens de pressionar só, bro. É, meu Deus. We have assets in the field. Defending them is critical. Olha, epa. Eu mando esta aqui para o fundo. Olha que acampado. Allied precision airstrike incoming. Beware. Estão no frigorífico. Bomba. Vamos lá. A bruta. We have assets in the field. Defending them is critical. Quem passou? Não passou ninguém por lá. Ah, boa! Morre. Anda para a esquerda, Maras. Quando na esquerda, Maras. Ui, está lá o spawn atrás. Batei o caixinhas. Olha. We have the advantage. Keep pushing. E porquê? Qual é que é o problema? E mata só. E morreu. Pega. Aia de pistola, liga. E morreu, está. Aponta para os pés. Quando o Meira mata a pistola, está a fazer chão. Está muito fácil, não. Caralho. Mano, deita-se pro cable. Dá, é isso. Não é como tu, é que você vai ter que fazer. Keep them secure. Dark. Vamos salvar seus jogos, se quiser mandar mensagem, eles podem usar com o outro. Vamos lá. Estão lá atrás de acampar. Deve estar na casa da farmácia. Vou lançar na farmácia. Não. Opa, foda-se, esse gajo não cai. Já estava aqui! Mas que vida ninguém! Eu estou a passar! Até dizia isso, que é melhor não. Oh, mãe, vinha da silence. Ai, mãe, isto era tão finishing move. Oh, mãe, yeah. Mano, estava ali, mas o Meira é um gajo porreiro, não é? Que... não, para casa o Ida. Cara, bora para o meio, manda-se-me que bora. Anda comigo, bora fazer. Alert. Targets identified. Capture the ball and engage. We have some ball. Eita, tem um spy lá atrás.